O capotamento ocorreu no último fim de semana na BR-163, logo após a ponte do Rio Lira, na saída para Sinop, por volta das 7 horas da manhã. Segundo informações de testemunhas, o motorista do veículo perdeu o controle da direção, bateu na lateral da pista e capotou. O condutor ficou preso no cinto de segurança e precisou ser retirado pelo corpo de bombeiros. O automóvel ficou completamente destruído. Mas apesar do estrago no carro ter sido grande, o motorista foi encaminhado ao hospital regional sem ferimentos graves. Ainda conforme populares que estavam no local, a vítima é funcionária da Fundação Mato Grosso e estava a caminho do trabalho. Além deste capotamento, mais dois acidentes foram registrados em Sorriso durante o fim de semana. Em um deles, no bairro Bela Vista, testemunhas informaram que este Palio Weekend trafegava na rua Amazonas, sentido bairro Jardim Aurora, quando invadiu a preferencial e bateu neste Nissan Versa, que seguia pela rua Lupicínio Rodrigues, sentido bairro Jardim Primavera. Duas mulheres estavam no veículo modelo sedã, que tinha sido pego emprestado. Por sorte, o carro possui seguro. Ninguém se feriu gravemente. No outro acidente, a condutora desta motocicleta foi atendida pelo Corpo de Bombeiros depois de sofrer uma queda do veículo no cruzamento da rua Manuel de Nóbrega com a Avenida Santa Maria, no bairro Bela Vista. A jovem, que transportava uma mulher na garupa, disse que trafegava pela Santa Maria quando o condutor de uma motocicleta, Honda Titan, ameaçou cruzar a avenida. Com um susto, ela se desequilibrou e caiu. Reclamando de dores em uma das pernas, a vítima foi encaminhada ao pronto atendimento.